faz a sua pergunta. Da onde que vocês vieram? De onde eles vieram? Então, eles são bailarinos... Alguém quer responder? Quer? Eles são da bailarinos que vieram fazer aula na Escola Petit Dance, alunos, né? E do Projeto Social Dançar a Vida. E nós formamos um grupo que se chama agora Companhia Jovem Dançar a Vida. E essa companhia agora tem um patrocínio do BNDES para a realização desse espetáculo. Tá certo?